E quem vai ensinar a gente a preparar esse pudim? Gente, um pudim de tapioca com frutas vermelhas. É o chefe de cozinha, Diego Lima. Vamos aprender com o Diego? Olha só. Que tal preparar uma receita fácil, rápida e saborosa? Hoje iremos ensinar a preparar, você que está em casa, um pudim de tapioca com frutas vermelhas. E quem vai nos ensinar hoje é o chefe Diego Lima, não é isso, Diego? Sim. Vou ensinar para vocês esse prato porque é um prato muito versátil, rápido e é um prato que aos olhos de qualquer pessoa em casa dá muito apetite. Vamos lá? Olha, dá muito apetite. Então, ó, pega papel e caneta para você não perder nada. E os ingredientes são 500 gramas de tapioca flocada, 1 litro de leite, 1 lata de leite condensado, 500 ml de leite de coco, 100 gramas de manteiga sem sal, 300 gramas de açúcar refinado e uma pitada de sal. Anotou tudo? Agora vamos para a parte que vocês gostam. Diego, vamos logo do início. Como é que a gente faz? Olha, primeiro eu começo pelas partes líquidas. Estou colocando aqui, ó. Isso é o leite do coco. Isso é o leite de coco. Sim. Aí vai para a parte do leite condensado. Leite condensado. E o leite. Em seguida, já boto o açúcar. Agora vamos pro fogo. A gente deixa quanto tempo aí, Diego? Olha, não tem um tempo específico, de fogo para fogo muda. A gente vai ver o ponto aqui que eu vou mostrar para vocês. Ficar com a textura quando você sabe. Sim. Que tá bom. Já vou colocar agora a tapioca flocada. Agora é só mexer. Não pode parar de mexer. Não pode parar de mexer. Vai mexendo aí, Dona Maria, Seu José, pro seu pudim de tapioca ficar naquele ponto maravilhoso. E ó, Priscila de Souza, você acha que o repórter só sabe dançar balé também? E as matérias da rua? Não, querida, eu boto a mão na massa também. Ou melhor, na sobremesa. Olha aqui, ó. Já tá quase chegando no ponto, segundo o nosso chefe, é o Diego. Então, pessoal, esse é o ponto que a gente precisa para pôr na forma. Colocar manteiga sem sal. Por que é importante colocar manteiga agora? Porque vai dar um brilho no seu pudim. A gente coloca uma pitada de sal para dar uma quebrada, um sabor muito doce. Agora de formar. Vamos informar, unta bem a forma. Diego, depois daqui vai para onde? Qual é o segundo passo? A gente deixa descansar um pouco. Em seguida, opcional, a gente coloca no freezer por questão de 2 horas, 1 hora e meia, só para ela ficar firme e poder desenformar. Isso aí, agora vamos ver o resultado final do pudim de tapioca com frutas vermelhas. Agora sim, minha gente, esperamos mais ou menos 2 horas para ficar aqui pronto o pudim. Porque ele tá, como é que eu posso dizer, ele tá cru aqui? Cru não, tô dizendo sem a cobertura, sem o recheio, né, Diego? Sim, aqui ele tá pronto, ele levou um tempo de 2 horas no freezer para ele pegar essa textura e ficar a ponto de comer. Vou só decorar. Hoje estou decorando com frutas vermelhas. Certo, frutas vermelhas. Mas lembrando que é opcional, né? Se você quiser fazer outra cobertura, você também pode ficar à vontade. Sim, esse pudim é um pudim bem versátil. Desde que ele já está pronto para comer. Ou pode comer com coco, com doce de leite, com ganache de chocolate. Vamos lá. Pronto o pudim de tapioca com frutas vermelhas. Olha aí, minha gente, que coisa mais linda. Como eu falei pra você no início da matéria, ó, receita rápido, fácil e saborosa. Já é uma pedida pra você fazer no final de semana, né? Aquele lanchinho pros seus filhos. Vai receber uma visita em casa? Faz aqui o pudim de tapioca com frutas vermelhas ou fica opcional aí pra você fazer a cobertura da forma que você quiser. Agora, Diego, deixa aqui suas redes sociais, né? Pro pessoal que tá em casa agora, quer tirar mais dúvidas, quer contratar pra aquele serviço maravilhoso, como é que faz?
Então, pessoal, qualquer dúvida, podem entrar em contato comigo no Instagram chef_kiel05 e estou aí à disposição de vocês. Obrigado. É isso aí. Agora eu vou finalizar essa matéria, Priscila, oferecendo pra você que é lógico que eu vou provar esse pudim maravilhoso, não é, meu amigo Diego? Com certeza. Vamos embora.